Quando você fica triste, desespero insiste em te abater. Angústia invade o seu peito, você já não tem mais o que fazer. Quando você senta e chora e não tem ninguém pra te ajudar, apenas abre os seus joelhos. Se não tem palavras, comece a chorar. Mesmo em gemidos, o Senhor te ouvirá. Até sem palavras Ele vai te responder, pois Ele entende quando você quer chorar. Sabe de tudo, mesmo antes de falar. Ele conhece o teu sofrer e a tua dor. Sabe perfeitamente onde ela está. Por isso eu sei que mesmo sem palavras, o Senhor te ouvirá.